Coloca a data aí. Eu estou indo para Angra dos Reis com a minha amiga Samara Castro. Lembra que eu falei para vocês no vlog de segunda-feira que eu tinha perdido o meu vlog com ela, que eu tinha gravado e tal? Fiquei muito triste. Pois é. Aí hoje eu vou gravar com essa mulher de novo. Ela me chamou para um passeio e tal. A gente está indo, acho que vai ser super divertido. Não vou colocar minha bunda para jogo porque minha bunda está muito magra para dentro com celulite. É nóis. Né? Quem nunca passou por isso que atira a primeira pedra, né? Eu acho assim, não tá ruim, mas também não tá bom. Bom, agora eu estou no carro. A Bianca tá indo me levar lá no hotel onde ela tá. Aqui lá nós vamos pegar o ônibus de viagem que a gente vai, que é o da excursão que a gente tá indo. Aí eu filmo pra vocês, então. Então, até daqui a pouco. Gente, eu acabei de chegar aqui no quarto da Samara e daqui a pouco a gente tá indo. Ela falou que saiu 8 horas da manhã, né? Aí eu saí nas carreiras de casa, quase montando o cavalinho do vizinho e vim. E o que que aconteceu? Eu tô aqui esperando, mas tudo bem, né? Não tem problema não. A gente aguarda. Gente, vocês não sabem que eu tô vendo uma pessoa tão organizada, uma coisa assim que eu nunca vi na minha vida. Me dá até inveja. Eu já imagino a pessoa organizando tudo, né? Fala, ai meu Deus, tá vendo a gente? É porque eu sou assim também. A gente já tá aqui no ônibus. Fala oi pro meu vlog, cara. Oi, lindos. Vamos grelhar em Angra. Nosso amigo aqui, eu esqueci o nome dele. Surubão Igor. Igor. Agora eu já estou com uma amizade sincera aqui, verdadeira de coração. Que ele é muito gente boa, gente. Qual é o seu Instagram? É sério, meu seguidor segue, tá? Segue? De verdade. Aham, falta o Instagram. Link aqui embaixo na bio. Não, eu vou botar na tela aqui o Instagram dele. Vou pegar o Instagram e botar na tela. Segue ele, gente. E comenta na última foto dele. Igor segue gostoso. Também. Segue a Samara. Ah, mas a Samara tem muito seguidor, não precisa mais, né? Preciso sim, amiga. Tem gente que é teu seguidor, não me conhece e. Samara Castro. Mas é nóis, tá? Eu vou deixar o Insta dela aqui também. Então é nóis, gente. Quando a gente chegar lá, eu vou filmar pra vocês, porque eu quero economizar o vlog, já falei, né? Porque esse meu telefone tá sem memória. Gente, a gente já chegou aqui, a gente tá esperando agora o barco pra todo mundo ir. Como é uma excursão, né? É muita gente, então vai demorar. Chegamos aqui. Pera aí, mano, não chuta minha bolsa, não. A gente já tá na parte de cima do barco aqui, né? Porque a parte de baixo tá assim, um pouco congestionada, né? Já falei pra Samara, mano, que foi roubada essa que tu me meteste, hein, querida? Né? Fala pra ela que é uma roubada. Isso é uma roubada. Só um pouco muito já viu aquele ditado? Isso é cilada, Bino. É, exatamente. Essa casinha. É. Gente, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Peraí. Ó, essa é a segunda parte. É. O segundo andar. Tá muito cheio. E lá embaixo. Eu não filmei pra vocês, mas depois eu filmo lá embaixo. Eu mesmo desfoco na. E eu já não sei pra onde a gente vai, gente, mas eu sei que eu vou mergulhar. Tá, amiga. E o pagodinho tocando aqui no barco. Pagodinho, e a gente tá indo pra algum lugar que eu não sei, mas parece ser muito longe, que eu não chego nunca. Ainda mais que esse barco é grande e lento e tá cheio, aí que vai chegar mesmo. A gente já chegou aqui, ó. Olha que top esse lugar. Eu já vim aqui, mas aquela eu não lembro. Ah, eu já vim aqui sim, agora que eu lembrei. Eu tenho foto aqui, gente. Vocês depois podem olhar no Facebook. Pablo Vittar. Você quer? Ah, você quer? Ah, você quer foto em Angra? Ah, fotografia? Ah, você quer? Você quer? Gente, agora nós estamos indo pra uma praia assim ali, ó. Dá pra gente descer e andar um pouquinho, fazer foto e tal. E eu quero descer. Quanta coisa linda nessa praia. Ó, que tá muito cheio e tudo mais. Mas, gente, olha ali. Olha só, é muito lindo. E é rasa a água. Aí o pessoal tá descendo aí, ó. Samara ali fazendo foto. Gente, é muito legal. Só que a água tá muito fria, sério. Me arrependi de ter me molhado. Bateu uma bad aqui, mas tudo bem, não tem problema não.
já tá indo embora. Agora são 6h18. Aquela hora que eu dei tchau pra vocês, a gente realmente já tava indo embora. O barco só tava parando. E a gente tomou banho, eu e a Samara tomamos banho correndo. Quase que a gente fica perdido no banheiro. Tá? É, não juntas, nada junto não. Porque nada a ver, né? A gente ficar vendo o preguiço dos outros, nem ela ficar vendo o meu. Aí a gente tá indo pra casa. Quando eu chegar em casa, eu filmo pra vocês, porque agora eu vou dormir, tá bom? Então, beijo, até daqui a pouco. Gente, eu cheguei em casa e eu estou muito cansada. Antes de eu vir pra casa, eu passei no hotel da Samara e fiquei esperando o Ian me buscar. Esperei uns 40 minutinhos, mais ou menos. E aí, vim pra casa agora. Eu tô muito cansada, vocês não têm ideia. Cara, foi muito divertido, foi muito bom. Sério, eu amei. Eu tava precisando disso. Conhecer pessoas diferentes, pessoas legais, sabe? Distrair minha cabeça. Samara é maravilhosa, muito legal. Os amigos dela também, só gay, gente. Mas só gay divertido, só gay legal, cara. Tô amando. E eu acho que talvez amanhã a gente vai sair. Se eu sair, eu faço vlog, mas não nesse. Eu vou fazer outro vlog, porque esse daqui já não tem mais espaço, que eu tô sem memória, né? E, gente, só pra lembrar, eu não filmei voltando pra casa, no ônibus e tal, o trajeto todo, porque, cara, eu fiquei sem memória. De novo, meu telefone tá cheio de aplicativo de foto, cheio de aplicativo de tudo, gente. E eu fiquei sem memória, então não dava. Conversa no WhatsApp, então, meu Deus. Só de grupo, cara, que eu participo é muito, eu vou ter que apagar. E é isso, né, Gugu Fedorento? É, eu vou mostrar pra vocês o sapato que a Samara me deu. Então, guarda aí, gente. Ela me deu um sapato lindo. Eu vou mostrar também o que meu irmão me deu, que eu acho que eu não mostrei pra vocês com detalhes. O da Samara eu vou mostrar. É lindo, maravilhoso. A Samara me deu de presente. E eu amei. É muito fofo. Olha, esse é o que meu irmão me deu, tá? De presente de aniversário. Olha que lindo. Da Adidas. Esse é o tamanho 34. O certo tinha que ser o 33, porque agora os tênis estão sendo vendidos em um único tamanho. Tipo, não tá mais 33, 34. A maioria é só um tamanho. Aí a moça sugeriu que ele levasse o 34, porque se o 33 ficasse apertado, o 34 dava. Já que no caso eu calçava esses dois números, né? 33, 34. Só que eu ainda prefiro o 33, que meu pé ficou dando aqui assim, ó, no sapato. Eu tinha pedido um branco, mas ele achou o rosa mais bonito. E no final das contas, realmente, gente, esse rosa é lindo. Eu amei, super amei. Muito obrigada, best friend, my sister, olha. My brother, lindo. E o que a Samara me deu, olha que tudo, é branco. Eu tava querendo um tênis branco. Olha isso, gente. É da Sapatinhos e Luxo, gente. Olha que tudo. Brasil, presta atenção nisso aqui. Olha isso, gente. Cara, eu tô muito cansada, mas eu tô falando alto de qualquer jeito, porque eu quero mostrar pra vocês a minha alegria. Amiga, Sam, te amo. Olha que lindo, gente. Olha que lindo, que mimo. E é branco, cara. E é alto, do jeito que eu queria. Aquele sapato com o treco altinho, assim, sola, sei lá o que que é. Enfim. E olha só, douradinho atrás. Douradinho aqui, ó. O outro também é igualzinho, né? Branquinho. E esse daqui também é no número 34. Gente, achei lindo. Vou ficar até com pena de usar, de tão maravilhoso que é, cara. Eu só enfiei meu pé sujo nele, mas é lindo. Então, só vim mostrar pra vocês mesmo. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. Ai! Se você gostou, não esquece de dar seu like, se inscrever no canal. Me segue no Instagram e comente na última foto do Igor. Igor gostoso! É isso, gente. Então, ó. Um beijinho a todos vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!